passou rápido. Diz a menina que não gosta de festas de aniversário, não é? Ou não gostava? Passado, claramente. Até eu era capaz de ficar por cá uns tempos. Não, não eras. Ah, não. Pois. Embora tenha dado para lavar as vistas. Ai, sim? Mas não te vou revelar o meu top 5. Eu já tinha saudades tuas. Também eu. Nós já não falávamos há tanto tempo. Nem estávamos assim. Bem, aproveita agora para dizer o quanto me adoras ou cala-te para sempre. Na verdade, eu tenho uma confissão. Lembras-te daquela viagem que fizemos com os teus pais quando tínhamos 12? A Sevilha? Eu fiz batota. Eras tu que devias ter dormido em cima no beliche. Não acredito! Tu sabes o quanto eu odeio dormir em baixo? Ah, eu gosto. Queres ver? Sua! Está confessado. Acabou. Bem, e já que estamos em confissões, eu quero falar contigo. Eu portei-me mal. Muito mal mesmo. Eu não me devia ter envolvido com o Bruno. E eu sei agora o quão difícil vai ser esquecer e perdoar. Há coisas que não esperamos das nossas amigas. Desculpa, Ana Carolina. Já passou. Já passou, eu já arrumei tudo. E olha, até me fizeste um favor, na verdade. Livrei-me daquele anormal, nojento. Sim, realmente ele não era grande coisa, não é? E estamos quites em relação ao lixo. Acabou. Nem penso. Estamos quites, não se fala mais nisso. Ok, quites. Bem, podemos voltar ao tema festa? Sim. Eu tenho muito para comentar. Imagino. Pá, 0 a 20. Comida. 19. E sim, eu comi mais hoje do que na semana toda. E não vou dizer 20 porque engordei de certeza. Ah, engordaste. Nota-se imenso. Claro que sim. Bebida. 20. A tua avó bebe caipirinhas como gente grande. E ainda fez para mim. Que é isto? Isto é a minha avó, ser a minha avó. Bem, Luí. O que é que tem? Pontua. Hã? Não sei. Carlos. Mas isto é o quê? É o tema festa? Espertinha. E assim, tu deves achar que me enganas. Ai, eu vi-te a dançar com o Luí, a ter ciúmes do Carlos. Qual é que gostas mais? Qual é que é o teu 20?